Vamos lá, pessoal, aproveitando um tempinho que eu tenho de folga aqui, eu vou mostrar para vocês aí, ó. Quem tem a curiosidade de saber um pouco aí sobre barulho de suspensão do Peugeot 206, 7, o 307, isso usa o mesmo sistema de suspensão, beleza? O que acontece? Esses carros, eles dão muito defeito na parte da bandeja, que o pivô ele é usinado junto com a bandeja, né? Então, ou seja, não tem como trocar o pivô e deixar o restante. Trinca muito a bucha de leque, ó. Tá vendo? Pivô. Muitas das vezes no lugar você não consegue ver a folga. Então você tem que tirar a bandeja completa e ver. Olha. É aquele toque, toque, toque que a suspensão do Peugeot dá. Beleza? Outro ponto, a bieleta. Também ele dá aquele barulho de ringido. Ou seja, você vira a direção ou passa você vira a direção e fica aquela gemedeira, né? Aquele nheco, nheco. E também dá esse barulho, esse toque-toque. Esse barulho mais seco quando você passa numa ondulação. Beleza? Outro ponto também, não sei se eu vou ter aqui ainda. Ah, não, eu acho que o que eu tinha para mostrar, eu já joguei fora. Dentro dessa coifa, né? Atrás da trizeta que liga, né? Que conecta aqui, ó, o eixo da homocinética na caixa, vai uma mola. Essa mola, ela funciona assim, ó. Ela fica entre o eixo e a tulipa, no caso aquela peça lá, ó. E quando essa mola quebra, esse eixo, ele fica batendo aqui, ó, pra lá e pra cá. Também dá um barulho, um batido seco, muito grande. O pessoal chega aqui, olha se tem folga e não tem, beleza? Então a dica aí sobre a suspensão do Peugeot é isso. 90% das vezes que ele vem na oficina, o Peugeot com problema de suspensão, ou o problema tá na bandeja, no pivô, né? Ou na bieleta. Quando não, o barulho tá aqui na parte de articulação, ponteira, beleza? Outro ponto também da parte aqui dianteira que dá muito problema, esse Peugeot aqui é 206, o modelo de pastilha é um pouco diferente, mas no 207 tem uma molinha que fica aqui, ó, para tirar essa folga da pastilha. Então não deixa a pastilha ficar batendo dentro da pinça. Esse barulho aqui, ó, entendeu? É justamente para tirar essa folga, para a pastilha não bater e a pinça não trabalhar solta, beleza? Espero ter ajudado aí. Quem gostou, dá um joinha, se inscreva no canal que vai me ajudar demais.